Quando eu estou amargurado, procuro consolo naquele que tem. Quando eu estou fracassando, me asseguro naquele que mais força tem. Quando eu estou desanimando, recorro àquele que ânimo tem. Quando eu estou desesperado, procuro aquele que em tudo me sustém. Eu recorro ao homem da cruz, pois só nele é que eu posso ter paz perfeita em meu coração, pois só em Jesus eu encontro a salvação. Eu recorro ao homem da cruz, pois só nele é que eu posso ter paz perfeita em meu coração, pois só em Jesus eu encontro a salvação. Aleluia! Só nele às vezes uma saída, uma porta de escape. Oh, glória a Deus! Só ele é a salvação. Já que fomos ele fez, canta um pedaço aqui. E quando o inimigo me cerca, fazendo de tudo para me destruir, eu me achego a Cristo, ele vem logo e faz o inimigo fugir. Quando a tristeza me invade, chego a pensar que já é o fim. Mas nessa hora amarga, Jesus me segura e não deixa eu cair. Ah, se não fosse Jesus! Eu recorro ao homem da cruz, pois só nele é que eu posso ter paz perfeita em meu coração, pois só em Jesus eu encontro a salvação. Eu recorro ao homem da cruz, pois só nele é que eu posso ter paz perfeita em meu coração, pois só em Jesus eu encontro a salvação. Glória a Deus. Aleluia.